Vamos ver. Limpe seus quentos. Tá. Tem mais uma. Léo, tá pretão? Tá bem pretão, cara. Não, tá branco ainda. Então vai faltar, cara, porque... Cadê o resto? Eu tô colocando um pra cada dois isotos. Eu tinha seis. Ele torrou cinco sacos de tinta de lula. E acabou. Cinco, dá pra fazer 10 risotos. Você acha que vai dar? E o Léo fez cagada hoje. E soltou um risoto cinza. E aí começou a atropelar um atrás do outro. Esses daqui. A primeira mesa aqui, aviso importante aqui pra todo mundo dessa cozinha. Mesa 3, 4 pessoas. Acaba de completar uma hora esperando um prato de massa. Vamos aí, Léo. Vamos aí, Renan. Isso aí. Vamos bater palma pro Léo. Palma pro Renan. Hoje minha cozinha foi uma bagunça, meu serviço foi uma bagunça. Pode levar a primeira mesa? Pode. Tô fazendo da segunda, tá? Gente, eu tenho o risoto pronto já. Tem. Risoto tá pronto, a massa não começou nem a cozinhar, Carrie. Não, mesmo. E por que não? Por que não? Porque eu tô lutando com essa massa. Mas por que você não cozinha aquela que tá pronta? Pelo amor de Deus, me então, solta uma mesa, Me dá, Carrie, aqui, ó. Corta aqui no meio, ó, rápido. Eu perdi 80% do meu tempo lutando com esse filme grudado na massa. Ah, oh, graças a Deus. Ô, Val, você tá parada aí puxando essa massa 2 horas. Sim, chefe, tô indo. Eu não tô tendo nenhum problema com o risoto. A única preocupação é que ele fique bem preto, igualzinho a foto que o chefe tinha mostrado pra gente. Isso é quenelle? Sabe o que é uma quenelle? Vou fazer de novo, chefe. Ok. 25 minutos já esperando essas massas. E aí, quanto tempo? Ah, eu fico tão frustrado quando a coisa não tá organizada. Ô, Carrie, vem aqui. Estavam todas lisinhas, com padrão até agora. E agora? Menos esse. Eu não sei, talvez ar dentro da massa. Dobrando tudo. Não é o mesmo padrão que você estava trazendo. Tá bom. Volta. Tá. Tô se sentindo decepcionada na minha equipe. Tudo ok com os pratos? Na verdade, a massa tá seca. Seca? Dura e o prato tá frio. Nossa, só pedir pra você tirar o talher, por favor. Claro. E eu já volto pra você. Desculpa, viu? O cliente falou massa seca, dura e fria. Carrie, não é um minuto ali pra cozinhar. Desculpa. Não é um minuto que cozinha essa massa. A massa tá crua. Mas eu deixei, chefe. Sinceramente, eu fui lá 3 minutos fazendo outro ravioli. Não tá. Tá crua ainda a massa. Tá bom. Tá frio, porque esperou a Val fazer as quenelles. Tá bom. Eu preciso de outro na mesa 4. Desculpa. Com licença, tudo ok? Fria. Fria? E a sua? Gelada? Só um instantinho. Desculpa, massa, viu, gente? Massa gelada não dá. Não, vou voltar pra vocês. Só um instantinho. Obrigado, viu? Aí, ó. Parabéns. 50 minutos pra entregar a mesa e vocês me mandam massa fria. Então, de parabéns vocês dois, viu? Parabéns. Quero mais um ravioli e um penne já, voando. Tem uma coisa atrasando a outra, velho. A massa foi fria porque o risoto atrasou. Eu tava do lado dele, eu tava tentando, e uma coisa atrasava. Essa primeira atrasa, a segunda vai atrasar, a terceira vai atrasar, então vira uma bola de neve. O que nós fizemos foi, o mais rápido possível, devolver uma massa boa, quente, pro cliente. Eu quero quenelle igual desse prato! Eu quero igual as que você tava fazendo, por que mudou? Eu fui ligar a chapa onde a gente faz as carnes. Eu não tava conseguindo colocar fogo. Uou! Essa cozinha está pegando fogo. O que aconteceu? Eu deixei o gás, já pegou, já baixou. O registro do gás ficou aberto. Ah, esse daqui é ponto. Tenho que tirar meu peixe. Eu adoro peixe. Picanha também, eu adoro. Eu que fiz a mise en place. Eu acho que o Bruno me colocou na praça das carnes sem pensar. O que é essa porra dessa azeitona inteira? Você tá de sacanagem, né? Não, chefe, desculpa. O carne pra mim é um desafio. A gente tem um pequeno problema no primeiro prato. Mariana! Tava certo o ponto da carne. Aê, Mari! Receber um elogio é fantástico, ainda mais quando é algo que pra você é um desafio. Ai, é... É uma delícia. Mariana, os pontos estão ok, o bacalhau tá ótimo também. Obrigada, chefe. Diego, mais 8 minutos, mais ou menos, pra carne ficar bem passada, tá? Beleza, Bruno. Eu e o Bruno, né, nos damos super bem.
e gostamos de trabalhar juntos e tal. Bem passado, bom, chefe. Armando! Bem passado, ponto. Perfeito. Parabéns, Bruno e Diego. Obrigado, chefe. Chef. Duas rabanadas. Sim, chefe. Eu fico responsável pela sobremesa. A Ana fica mais ali na organização. Tira, tira, tira tudo. Aí. Queimo. Aqui. Tem mais, chefe? Não, não. Esperando até o fim, porque tem que sobrar uma pra mim. Três rabanadas. Ouviu, chefe? O que aconteceu, creme inglês? Eu acho que não tá bom. Não tá bom? Outro, não sei. Quem fez o creme inglês? Fui eu, chefe. Você também? Sim, senhor. Você vai, o que você não fez hoje tá dando certo? Não, não sei se tá bom, chefe. Eu acho que tá ali, mas eu posso ver. O creme inglês é muito sensível. Você não pode realmente ferver. E o Léo, ele simplesmente não só ferveu, como reduziu o molho. Léo, tá errado. Já tá ali outro. Me ajuda. Esse é o creme, cara, pra... Já fez? Pra rabanada, sim. Calma aí, dá licença. Bem quente, hein? Pode deixar. Tá talhado. Vou coar? Continuou fazendo, ignorou completamente. Aí na hora que eu peguei a praça, eu vou fazer o quê? Eu não posso soltar aquilo ali, tomar esporro e ele fudeu de qualquer jeito. Fiz um novo. Não, tá certo. Eu nunca tinha feito creme inglês. Eu fiz do jeito que eu fiz, do jeito que eu achava que era. Mas dava pra usar. E, na verdade, eu não gosto de ser injusto. Eu não fiz pra prejudicar o Léo. Fiz simplesmente porque eu ia assumir uma praça e eu tinha tempo de fazer um creme inglês do zero. E foi o que eu fiz. Mais um jantar. Eu ainda espero mais de vocês. Principalmente que diz respeito ao tempo de entrega dos pratos. Eu vou pedir pra vocês irem lá pra trás e me trazerem, cada equipe, um nome para eliminação. Só que eu vou pedir para vocês pensarem muito bem nesse nome que vocês vão trazer. Eu quero que vocês tenham certeza absoluta de quem vocês estão colocando na minha frente. Entenderam? Sim, sim, chefe. Bom, galera, eu me auto-indico, obviamente. Tô muito chateado comigo mesmo, porque simplesmente foi um dia que deu tudo errado pra mim. Desde o meu pré-preparo até no serviço. Tem certeza, Léo? Sim, senhor, com certeza. No contexto do serviço, hoje, ele foi o que fez mais errado. Só as massas. São tá na praça das massas, né? Realmente tem que ir a Carrie e a avó, porque tava no setor das massas. A minha massa voltou. Mas por que eu fui atrapalhado? Por causa do filme grudado na massa. Ponto. Assim, desculpa, eu não vou me auto-indicar por conta dos filmes, porque... Mas você fez a massa. Gente... Os tamanhos da massa. Não posso fazer nada. Tem que ser justo. Claro. E você sabe disso. Com você certeza. Hoje, infelizmente, assim, eu tô triste pra caralho, velho. Porque se você sair... Você tá no meu quarto lá comigo, você é porra, velho. É irmão, né? A praça dele foi a que deu mais problemas e por conta dele. Ainda resta uma esperança. Eu tô com bastante esperança, quero muito que ele fique. Espero muito que as meninas tenham cometido mais erros do que ele. Carrie, ninguém tá indicando você. Não, eu sei, mas eu tô falando, não tem opção. Tem sim. Claro que tem. Você não quer ouvir. Eu indico a avó. Não há consenso em quem indicar. A Carrie quer me indicar, eu quero indicar a Val. Tá bom, é eu. Esqueci. Não, mas é... Eu não acho justo. Eu acho não é justo pra mim também. Se vocês quiserem, eu vou. Se é pra ficar nesse vai, não vai, eu vou. Mais um competidor deixa hoje a cozinha do Hell's Kitchen. Qual dos participantes vai parar de sonhar com os 100 mil reais em barras de ouro? Vamos ver então se vocês tiveram a mesma percepção que eu do serviço do jantar de hoje. Equipe Azul, quem é o indicado? Eu me auto-indiquei, chefe. Por favor, venha à frente, Léo. Equipe Vermelha? Eu, chefe. Por quê? Eu fiz o pré-preparo da massa e a Carrie teve dificuldade de abrir a massa do filme. Por isso que eu tô aqui. E você acha que o problema foi o filme na massa? Não, porque eu abri, chefe. Não, então você tem o direito de escolher agora qual das duas vai estar aqui na frente. A Carrie. Por favor, Carrie, vem pra cá. Pode voltar. Obrigada.
ela fez de raiva. Ela brigou conosco antes disso. Falou, eu não vou indicar, me indicar. Eu não vou mesmo, eu não vou sair desse jogo por causa dessa massa. Se o problema foi minha massa, vem aqui e explique qual foi a massa. Se o problema era o filme na massa, como é que você me soltou as primeiras massas perfeitas e as outras não? Chefe, no começo eu falei, foi eu. Porque, sim, obviamente... mas no começo o molho estava bom e ele foi ficando ruim. Não. Sim. Estão tão perdidas que nem com o Waze vocês conseguem sair daqui hoje. Vocês precisam se comunicar, principalmente Carrie e Val, duas que não falam nada, ou se falam, não passam a informação correta. Eu não sei quem vocês estão querendo sabotar, senão a vocês não, mesmas. Não, não quero mesmo sabotar ninguém. Léo, hoje não foi muito seu dia, né? Não, chefe, infelizmente. Deixa o pré-preparo, uma polenta com grumos. É. Você colocou aqui dentro que não é polenta? Coloquei cebola. Quem colocou cebola? Por que colocou cebola? Tem cebola na receita? Não me lembro de cabeça agora, chefe. Não, não lembra de cabeça, que você não inventa o que não tem, entendeu? Entendi, chefe. Além do que, tá cheia de grumo, mal feita. Dá tempo de fazer outra? Não, chefe. Óbvio que não, sabe o que vai fazer? Vai pegar delas. Usou, se não toda, quase toda a tinta de lula. Mesmo assim, ainda entregou o risoto a desejar. Vai tentando, gastando tá. Toda a tua tinta de lula até você não ter nada. Porque isso tem que entrar dentro do grão, que faz ficar preto. Porque certo. É preto esse risoto. Certo, chefe. Vou fazer ficar preto. Realmente, você tava c***o hoje. Tava c***íssimo hoje, chefe. Léo, você é provavelmente a pessoa mais divertida dessa equipe, sempre fazendo todo mundo rir. Pelo menos acho que isso eu fiz certo, né? No dia de hoje, em outros dias. Porque no serviço de hoje... Eu sei, chefe. Você me fez chorar. Eu sei, chefe. Perdão. Traz seu dom. Obrigado, pessoal. Prazer. Foi um dia que não funcionou pra mim. Eu fico triste por não ter mostrado o serviço que eu gostaria de ter mostrado. Obrigado. Obrigado, Sorocaba. Obrigado, Brasil. E também levo muito aprendizado que eu tive com o mestre Bertolazzi, com os outros chefes. Isso eu vou levar pra minha vida inteira. E eu tenho certeza que eu tô um passo à frente de muita gente por ter entrado nesse programa e aprendido o tanto que eu aprendi. Equipe vermelha tava em desvantagem. E agora a equipe azul tá em desvantagem. Espero que daqui pra frente a gente só sirva pratos incríveis nesse restaurante. Ok? Chef. Pode ir embora. Um tabuleiro e diversos micos aguardam os participantes. E o casal Renan e Ana apronta mais uma. Chefe Bertolazzi. Oi. Posso dar uma palavrinha com a Ana agora, chefe? É importante? Muito importante. Mesmo? Mesmo, muito, muito. É no sábado que vem, o programa que quebra tudo na TV.